agora o personagem do dia. Quem será, hein? Léo Gamalho, atacante do Vitória, marcou o gol do triunfo sobre a Chapecoense. 42, hein? Garantiu à equipe baiana o título simbólico do primeiro turno. É esse homem que vai estar aí domingo, 18 horas, no Moisés Lucarelli. Sobe pouco ou não? Dá uma olhada onde ele foi pegar essa bola. Olha lá. 42 do segundo tempo. Vitória dura, sofrida, mas merecida do Vitória. Centroavante não tem mais... Não produz mais jogador assim, né? Ele é estilo Washington, olha lá. O futebol não tem mais um Washington, um Adriano Imperador. Chulapa. Serginho Chulapa. Ô, adianta, me ouvindo? É, da maravilha. Não tem mais esse cara. Acabou, o futebol mudou de uma tal maneira. Roberto Dinamite, centroavantes espetaculares. E tá aqui representado aí um dos últimos moicanos. É, fez um golaço. Léo Gamalho, cabeçada fatal, letal, cabeçada de centroavante.